Hoje mesmo eu estava falando com uma amiga, como a natureza, né, se revolta. Não, a natureza não se revolta. A natureza está tentando se equilibrar. Né? Na Espanha, me É, parece que teve um vendaval, matou não sei ah, quantas pessoas hoje, né? E aqui em São Paulo está tendo catástrofes e está pegando fogo no uhum, planeta, enfim. uhum. Mas não tem nada a ver com a natureza se revoltar. Tentando entrar em homeostase, em Isso, equilíbrio. equilíbrio. Sim. E nós também são essas. Eu deixo coisas e vou em direção a outras coisas. Inconscientemente, eu estou buscando um equilíbrio.